Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o próximo combate. É o co-main event da noite, a penúltima luta do Federação Fight 15 Body Energy Edition. Categoria até 57 quilos, peso mosca. Convidamos o atleta do corner azul para comparecer ao cage. Wagner Reis. Roberto, 72.
comunicação social, toda federação forte. Por favor, Camila Reis, muito obrigado pela sua presença. Ela que acompanha a premiação do vencedor ao lado da garota da Luca, Viviane. Vamos para o anúncio oficial do vencedor deste combate. O árbitro Julian Jabbar interrompeu a luta aos 3 minutos e 57 segundos do terceiro round. Sendo assim,